Trickster, welcome to my velvet room. So you've come too, inmate. The you in reality is currently fast asleep. You are only experiencing this as a dream. You're in the presence of our master. Stand up straight! Welcome. I am delighted to make your acquaintance. This place exists between dream and reality, mind and matter. It is a room that only those who are bound by a contract may enter. I am Igor, the master of this place. Remember it well. I summoned you to speak of important matters. It involves your life as well. Still, this is a surprise. The state of this room reflects the state of your own heart. To think a prison would appear as such. You truly are a prisoner of fate. In the near future, there is no mistake that ruin awaits you. Worry not, there is a means to oppose such a fate. You must be rehabilitated toward freedom. That is your only means to avoid ruin. Do you have the resolve to challenge the distortion of the world? You didn't decline, Very well, that is enough. Allow me to observe the path of your rehabilitation. Pardon me for not introducing the others. To your right is Caroline. To your left, Justine. They serve as wardens here. Ha! Try and struggle as hard as you like! The duty of wardens is to protect inmates. We are also your collaborators. That is, if you remain obedient. I shall explain the roles of these two at another occasion. Now then, it seems the night is waning. It is almost time. Take your time to slowly come to understand this place. We will surely meet again, eventually. Time's up! Now hurry up and go back to sleep! Tive um sonho estranho. Ruína. Reabilitação. O que isso significa? Ei. Oh, parece que você acordou. Bem, vamos nos apresentar devidamente à diretoria e falar sobre sua transferência. O seu colégio fica no distrito de Aoyama. Vai custar um pouco caro pegar o trem até lá e a transferência de rotas é bem dolorosa. Te levarei até lá, mas só hoje. Vamos. Jeez. Homens não costumam ser permitidos no meu assento de passageiros. Do me a favor and behave yourself, alright? Don't get me wrong, I don't care what happens to you. Just don't cause me any trouble. To reiterate, just so we're clear, you will immediately be expelled if you cause any problems. Honestly, I hesitated on accepting someone like you, but there were some circumstances on our side. You might have done a variety of things in hiding in your hometown, but you will behave yourself here. If you are thrown out from our school, there will be no place for you to go. Keep that in mind. This is the teacher in charge of your class. I'm Sadayo Kawakami. Here's your student ID. Be sure to read the school rules. Any violations will send you straight to the guidance office. And if by chance you cause any problems, I won't be able to protect you at all.
that is your promise, yes, Principal Kobayakawa? Mm-hmm. He is responsible for all his actions. But really, though, why me? There should have been better candidates. It was a sudden transfer, and your class was the only one that had an opening. If you're done explaining things, mind if we get going? I got a store to get back to. Sakura-san, please keep a close eye on him. Don't let him cause any trouble outside. Well, I'll be sure to have a serious talk about the situation he's in. Come to the faculty office when you arrive at school tomorrow. I'll show you to your classroom. Eles estão tratando você como algum peso. Acho que é isso que significa ter uma ficha criminal. No final das contas, parece que o passado realmente vai atrás de você. Por falar nisso, se você for expulso, eu não vou hesitar em te jogar pra fora, entendeu? Eu tomarei cuidado. Parece que a escola nunca muda, hã? Ei! Vamos, estamos indo pra casa. What a troublesome situation. I can't believe they pushed someone with a record on me. A male teacher would be better suited for this. Why in the world was someone like that admitted here? Who knows? It was the principal's decision. I was told that it's for the school's reputation. I would have thought that my volleyball team has contributed more than enough to cover that. That's certainly true. Be careful, okay? Then again, if anything were to happen, I'd kick out a student like that right away. I keep wishing that he'd just end up not coming to school. Still, that isn't something I should be saying as a teacher. Well, I should be returning to practice. Oh, right. The tournament's coming up, isn't it? Having such high expectations placed on you by others is quite a problem in itself. We'll have to work hard to make up for the track team, too. Yes, that's true. Why'd it have to be my class? Oh, traffic's not moving at all. You're taking the train starting tomorrow. So, how was it? The school, I mean. Think you can manage? Now listen up, don't even think of doing anything stupid. Still, you were expelled once already. To think you'd re-enroll in a different one. It's not like anyone will be sympathetic with you. If that's what it was like at school, people might say stuff about me in the future too. What a troublesome kid I've taken in. I was asked to do it, and I just happened to agree to it. I've already been paid for it, too, after all. Yeah. A subway has derailed at Shibuya Station, greatly affecting the timetable all across the... Oh, another accident? So that's why it's so crowded. There's been a lot of those lately. Yeah.
don't have a visual yet. That was direct footage from the accident. According to the police, the engineer's life was not in danger despite his injuries. After questioning, even he could not explain his high speed when approaching the station. No further comments were made. Police are still looking for a plausible motive. It's less of an operating accident and more of a crime of the company and the government. Site inspectors apparently reported all of this 6 months ago. The deterioration of the tracks and the ATC. Seems a railway company and the Ministry of Transport both turned a blind eye to the truth. There's no way they can hide. This will go all the way to the top. Now on to our main story. With this derailment accident, as well as other recent incidents of unknown motive, concern is spreading among the general public. Just what could be causing such a drastic change so suddenly in these people? SNN has... Everything's linked. That's what you're thinking, correct? Furthermore, according to SNN sources... Oh well. Are you free? You and I haven't gone for a drink in a while. Thank you, sir. But I have another meeting to attend. I must be going. I was ready to go for this meeting, and that's when this extremely fast train just came crashing in. Oh, man, I thought I was gonna die. A noisy subway platform filled with people was suddenly... Did you ask for me? Is it a case? Not quite. I want your opinion on something. Sure. Your judgment is quite often correct, though. Can we discuss this over sushi, perhaps? You are making a student work late, after all. Conveyor belt only. Huh. Jeez. Que droga! E pensar que teve tanto engarrafamento. Que perda de tempo. Eu não pude nem abrir o café hoje. Enfim, só suba as escadas, há algo que eu quero te dar lá em cima. Talk about a gruesome accident. 80 people were involved. It's a diary. Make sure you write in it. You may be under probation. There's no special limitations on what you do in particular. Besides following the law, that is. However, I'm obligated to report on you, which is why I'm having you record your daily activities. Hey, what's up? I'm about to leave right now. Don't worry, I'll be there in no time. I'll see you soon. Well, I'm off. I'll lock the place up. So do whatever you want for the rest of the night. Oh, but don't mess up my store. If something goes missing, I'll hand you right over to the cops. You got school tomorrow. You better head off to bed, all right? Eu deveria fazer o que foi dito a mim. Eu deveria anotar no diário o que aconteceu hoje. Eu acordo cedo amanhã. Eu deveria descansar. Ok. Pessoal, sejam bem-vindos ao segundo episódio de Persona 5. Parece que... Soji nos deixou uma bolsa, ou talvez não dê pra checar ela agora. Mas tem uma coisa que eu quero ver. Não é essa mesa. É a nossa caixa. Eu não posso trocar de roupa? Ah, ok. Bom, eu baixei umas DLCs de graça que eles disponibilizaram para nós. Em breve eu estarei comprando alguma, provavelmente. Mas eu baixei algumas coisas e em breve... Creio eu que seremos capazes de poder ver o que
Essas DLCs vão nos proporcionar, como roupas, skills e outras coisas bem legais. Enfim, estamos sozinhos aqui, será que podemos descer? Esse toque não está vindo do meu celular. Eu ouço vindo lá de baixo. Aqui está. Hey, sou eu. Quem é? Você realmente não reconhece a minha voz. É o Sakura. Eu fechei a loja, mas eu esqueci de virar a placa de fechado. Seria uma chatice voltar aí só para isso. Então, você vira a placa pra mim. Ok. Entendido. Bem, eu tenho certeza que ninguém viria mesmo se estivesse dizendo que está aberto. Graças a Deus eu consegui falar com você. Me desculpa, eu tenho o hábito de não salvar o número de caras no meu celular. De qualquer maneira, estou feliz que você respondeu ao telefone da loja. Ok, então estou deixando por sua responsabilidade virar a placa. Ok, somos responsáveis agora por virar a placa. De aberto para fechado, então acho que nós vamos ter que sair para fazer isso. Tudo que nós precisamos fazer é virar essa placa, né? Ah, pera. Como que... eu vou entrar se eu fizer isso. Tá legal, calma. Estamos na rua. À noite. Vamos explorar. Não! Eu quero explorar! Vamos sair por aí! Ah, come on! Você desrespeitou a lei, cara! Você deveria ser mais aberto a essas coisas! Tá legal, vamos só... vamos mudar a placa, então. Chato. Muito bem. Agora a nossa missão é ir dormir. Eu não posso simplesmente fazer alguma outra coisa, afinal eu sou um Phantom Thief. Tá legal, vamos dar uma olhada na geladeira. Bom, por enquanto o jogo parece bem completo e eu tô adorando isso. Quer dizer, por mais que estejamos sendo limitados pelas missões... Wait, what? É muita coisa pra explorar e... Eu não sei, eu ainda tô... Eu ainda tô perplexo por estar jogando esse jogo, então eu tô reparando em muita coisa que... É relevante falar, então... sinto muito. Vamos dormir. Eu preciso pegar o trem para a escola amanhã. Yongejaya, Aoyama... Parece que vou ter que sair de Shibuya, então me transferir. Mais notícias sobre o acidente no metrô. Parece que muitas pessoas se machucaram. Eu aposto que isso vai afetar o meu horário amanhã. É aquele aplicativo estranho que eu vi noite passada. Ele continua aparecendo. Bem, hora de deletar mais uma vez. Eu deveria reiniciar o meu telefone, só por precaução. Minhas pálpebras estão começando a ficar pesadas. As aulas começam hoje. Eu espero conseguir chegar lá sem me perder. Eu não quero chegar atrasada no meu primeiro dia de aula, então eu deveria ir agora. Muito bem, vamos para a escola. Eu não vou tentar explorar muita coisa mais, já que... Bom, eu... Oh, pegamos a nossa bolsa, isso é ótimo.
Bom, bem feito esse jogo. Vamos ver o que tá passando na televisão. Um dia após a tragédia, as pessoas estão mudando de linhas para evitar ir para aquela estação. Isso causou que a baldeação ficasse muito tumultuada e... Parece que os trens estão atrasados. Se você ficar de bobeira, você vai chegar atrasado na escola. Ai, tá bom, velho. Tá bom, eu tô indo. Ei, espere um momento. Oh, então você tá mesmo indo à escola? Ah, é claro que eu tô indo pra escola, você... Você acabou de me apressar! Aqui, tome uma comida. Só termine antes dos clientes chegarem. Curry? De café da manhã? Que reação é essa? Apenas coma. Eu consigo sentir diversos sabores complexos dentro da minha boca. É hora de você ir. Obrigado pela refeição. Eu acho. Aparentemente você tem boas maneiras. Agora apresse para a escola. Você vai acabar chegando atrasado, se perdendo no caminho. Ah, bom. Já tivemos nosso café da manhã. Foi o curry. Não o ideal para o café da manhã, mas... Oh, vira a placa de aberto para mim lá fora. Pode deixar. Não se esqueça de fazer isso pra mim, certo? Agora é melhor você se apressar para não chegar atrasado, moleque do campo. Ai, eu acho que nós somos responsáveis por fazer isso agora todo dia. Certo, temos que ir para a escola, mas antes precisamos ir para a estação. Onde fica a estação? Por aqui, talvez? Foi pra onde eu vi. Então deve ser por aqui. Vamos pedir informação pra esse guarda. Tem alguma pergunta? Como eu chego na estação? Você se perdeu? A estação de Ongen já fica do lado oposto daqui. Tá vendo a rua principal? Vá em direção a ela e você estará próximo à estação. Mas é melhor você se apressar. Depois do acidente de ontem, os horários ficaram bem atrapalhados. Tá bom, estávamos indo pelo caminho errado. Cara, isso é incrível. Eu não acredito nisso, mas... O fato de podermos simplesmente pedir informação pra onde temos que ir é... É... Incrível. Eu não vou cansar de falar essa palavra pra Persona 5. Enfim, estamos aqui na estação. Yongen Jaya. Certo, estamos em Shibuya agora, precisamos ir para a outra estação, ou coisa do tipo. Como que eu faço isso? Eu simplesmente subo aqui? Acho que sim, ali dizia Ginza Line. Vamos nos informar em algum lugar aqui. Ei, pessoal? Por que está atrasado de novo? O acidente foi ontem. Minhas sinceras desculpas, senhor, mas o acidente foi muito grande. Não é a primeira vez que isso acontece. Por que não estavam mais preparados? Tá legal, não era isso que eu esperava ouvir, mas... Esses acidentes estão realmente bem frequentes. Ginza Line, por aqui talvez. Eu estou indo pelo lado certo. Aqui de Shibuya... Eu vou continuar em frente, talvez seja por aqui. Shibuya... Eu estou olhando as placas, tá? Se vocês estiverem perdidos... Oh, ok. Então, não é por aqui. As placas não dizem Ginza Line, então... Pode estar parecendo meio chato, mas na verdade é realmente incrível poder... Procurar por onde você tem que ir, como se fosse na vida real, cara. Isso é muito fantástico. Porque eu realmente estou perdido. Na vida real, eu sou perdido assim também, em locais públicos.
principalmente pra pegar o transporte público. Eu não sei fazer essas coisas. Ah, não é por aqui. Tá legal, eu tô perdido. Assim como na vida real. Incrível. Oh, é por aqui. Tá legal. Agora sim. Siga em frente, ótimo. Estamos no caminho certo agora. Ah, droga. O chão tá molhado. Meu Deus do céu. O que eu faço? Por aqui. Tem que ser por aqui. Ótimo. Não fomos impedidos, então. Shibuya Station. Isso daqui é o pôster do Persona 4. É, eu fiquei sabendo desse easter egg. Será que é por aqui? Não. Ginza Line. Ah, calma. Tá aqui. É pra cá. Subimos ou descemos? Shibuya Ginza. Subimos! Ótimo! Tá tudo dando certo. A gente vai chegar no nosso destino. É à esquerda. Isso, chegamos! Eu não acredito. Gameplay, pessoal. Gameplay. Oh, man. Did it say it was going to rain today? Huh? It's raining outside? It just started all of a sudden. This is why I hate the early spring. That reminds me. Did he take an umbrella? Hmm? Who are you talking about? Don't mind me. So, what'll it be? One house blend, please. The effects of yesterday's subway accident continues on today, as various lines suffer delays and... There's been a lot of nasty accidents lately. You know, I mean the subway accident that the news is talking about. My coworker got caught up in it and is in the hospital now. But that aside, it's kind of creepy. The people who caused these accidents supposedly went crazy all of a sudden. I heard that some of them suffered from nervous breakdowns during interrogation. Huh. Estou em Aoyama. Levou um tempo, mas eu finalmente consegui. Ok. Eu acho que isso deu certo. Oh, está chovendo? É verdade, ele disse que estava chovendo. Droga, eu não tenho um guarda-chuva, tem? Isso